tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem, comigo está tudo bem. Iniciando mais um vídeo pro canal, e esse vídeo eu vim mostrar pra vocês uma caixa que chegou pelos correios, né? Do Mercado Livre. E vamos ver o que tem nessa caixa. Eu acho que está um pouco escuro a imagem, né? Porque não tô com a ring light ligada. Eu acho que vou ligar a ring light pra ver se melhora. Peraí. Bom, liguei a ring light. Ficou mais claro. Bora lá abrir essa caixa aqui. Olha aqui, vamos ver o que tem nela. Cuidado, frágil. Deixa eu baixar aqui. E bora lá. Da caixa, eu vou pegar até aqui, né? Já vai deixando o seu like, gente, se você não deixou ainda, né? Tá bom? Veio essa escovinha aqui. Veio esse negócio aqui, ó. Vai ser o quê? Ainda não sei bem. Veio a lixinha, ó. Bem grossinha. Veio essa aqui. Ronin Gel. Antibactério. Antibactéria. Então, nessa caixa, pessoal, veio este aqui. Antibactéria, o líquido. Veio essa aqui, né? A de China, da China. A lixinha. A escovinha, parece uma escova de cabelo de neném, mas ela é dura. Mas tem uma proteção aqui, né? Não vou abrir, não. Vem problemas com o seu produto, fale conosco. O telefone deles aqui, gente, WhatsApp. E... veio... gel. Veio o copinho, né? Pra você preparar. Preparar o líquido. Primer. Ácido. Veio outro desse aqui. Veio dois, né, gente? Isso aqui é o Pink Nude. Isso aqui, gel também. E aqui veio as unhas, ó. Profissional. Veio esse aparelhinho aqui que é multiuso, ó. Que é motorzinho, né? Carregador, né? E vem todos os aparelhinhos, ó. Que é pra lixar, né? E agora o manual lá dentro. Veio isso aqui, que é produto natural
com Flex Blend. Cutícula. Para cutícula, né? Deixar aqui, já que eu coloco na caixinha. Mais que veio. A cola. Nossa, vem bastante coisa, gente. Esse Head Love aqui, linha light. Vem isso aqui, ó. Tudo vem escrito em inglês, ó. Polymer Powder. Vem o pincelzinho. Vem os plastiquinhos, ó. Faber Clear. As fibras, né? O alicate. Aí vem aqui assim, ó. Desse jeito aqui, ó. Essa lixa aqui também dura. Tem mais coisa aqui. Esse aqui veio os prendedorzinhos. Os prendedorzinhos. Isso que eu não sei pra que é. E também tem que abrir pra ver o que é isso aqui. Eu acho que é adesivinho, porque tem um jeito, formato aqui redondinho aqui pra cortar, ó. Pôr a unha. E esse daqui. Parece um capacetinho ele. Ó. Tomadinha, ó, aqui dentro, ó. Aí ele vem desmontado, ó. Pra encaixar. Assim. E as LEDzinhas. As luzinhas de LED, ó. Parte que monta eles aqui, ó. Lindo. Não, assim. Dá a pessoa pra colocar aqui, né? Então, pessoal, vem todas essas coisas aqui, ó. Agora tem que fazer um vídeo usando ele, né? O motorzinho, ó, pra lixar. Aí vem todas as... Do motorzinho aqui. Aí vem todas essas partes aqui, ó, da lixa. Tá vendo? Ó. Desde a mais fina até a mais grossa. Do motorzinho. Do motorzinho. Vem esses produtos aqui, ó. Linha light. Tem que estar lendo pra ver... É gel. Pra ver que tipo de gel é esse. Os prendedorzinho. A escova. Veio esses dois gelzinhos aqui também, que eu não sei. Tem um copinho pra preparar. Esse aqui, ó. São dois desse aqui, ó. Linha light. Um branco e um escuro. Gel desses dois gel aqui, ó.
Esse aqui eu vou abrir pra ver o que é. Deixa eu ver. Tá lacrado, tá vendo? Ó. Então, todas essas coisas, pessoal, que veio, tá bom? Veio uma quantidade de bastante coisa, pessoal. Já vai deixando o seu like aí no vídeo, pessoal. Se inscreve aí no canal. Comenta o que vocês acharam, pessoal. E é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau e fui!